Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade. Minha mãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me um gole da vontade divina para minha alma. Me abençoa, mamãe, que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Jesus, tua bênção me preceda, me acompanhe, me siga, que todas as minhas ações e todos os meus atos sejam feitos na sua divina vontade e possuam um sinal do teu abençoe-te. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Capítulo 26 do volume 1 começa uma série de conversas, de diálogos de Jesus com a vítima escolhida por ele neste século 20, para esse século e em diante, Luísa Picarreta, a filhinha da divina vontade. Jesus pede a ela para se oferecer como vítima perpétua, em constante estado de sofrimento, para poupar os homens de novos castigos merecidos, e especialmente de uma guerra, e preparar o caminho, portanto, para novas graças de santificação. Luísa escreve para nós, para o nosso entendimento. Lembro que o Senhor me disse uma manhã após receber a comunhão: filha, há tantas iniquidades cometidas pelos homens, que as balanças da minha justiça estão prestes a vazar. Agora saiba que flagelos pesados derramarei sobre os homens, e especialmente uma guerra feroz, na qual massacrarei a carne humana. Assim, e ele continuou chorando, dei os corpos aos homens, criei e coloquei minha alma e meu espírito para dar vida, razão e inteligência para o meu ser tão amado, para que fossem tantos santuários onde eu tivesse onde habitar e me deliciar morando neles, minhas moradas perpétuas criadas para esse fim. Mas ao invés disso, essas moradas se transformaram em esgotos podres, e é tanto o fedor que me obriga a ficar longe deles. Você vê a recompensa que recebo por tanto amor e tantas dores que sofri por eles? Quem já foi tratado como eu? Ninguém. E mais, quem é a causa? Por isso, vou tentar com os castigos. Luísa escreve, após ouvir Jesus: senti meu coração partir de tristeza. Parecia-me que tantas eram as ofensas que lhe fizeram, que para escapar ele queria se esconder em mim, como se quisesse encontrar um refúgio. Eu também senti tantas dores que os homens tinham
que ser punidos. Que me pareceu que não aqueles, mas eu própria, tinha que sofrer. Ao contrário, pareceu-me que se eu fosse capaz, seria mais suportável sofrer todos aqueles castigos em vez de ver os outros sofrerem. Tentei sentir pena dele o máximo que pude. E com todo o meu coração disse-lhe: ó santo esposo, poupe os flagelos que sua justiça mantém preparados. Se a multiplicidade das iniquidades dos homens é grande, existe o imenso mar do seu sangue, onde você pode enterrá-los, e assim sua justiça será satisfeita. Se você não tem para onde ir se encantar, entre em mim. Eu lhe dou todo o meu coração, para que você descanse um pouco e se delicie comigo. É verdade que eu também sou uma porção de vícios, mas você pode me purificar e fazer o que quiser de mim. Mas, por favor, acalme-se. Se o sacrifício da minha vida é necessário, ó, eu faço de bom grado, desde que eu saiba que as mesmas imagens suas, os homens, sejam salvos. E o Senhor, interrompendo meu discurso, voltou a me dizer: eu quero você aqui. Se te ofereceres para sofrer, não só até esse momento, mas continuamente, todos os dias, durante um determinado período de tempo, pouparei os homens. Veja como eu farei. Eu te colocarei no meio da minha justiça e das iniquidades das criaturas. E quando minha justiça for preenchida com iniquidades e não puder me conter, e for forçado a enviar o raio dos flagelos para punir as criaturas, encontrando-te no meio, em vez de atingi-los, é você que será atingida. Dessa maneira, poderei contentá-la em salvar os homens, caso contrário, não. Luísa continua ouvindo e falando. Eu estava toda confusa, não sabia o que dizer. A natureza desempenhou seu papel. Assustei-me e tremi, mas vi meu bom Jesus esperando por uma resposta minha, se eu aceitava ou não. Então, vendo-me quase forçada a falar, disse-lhe: ó meu esposo divino, da minha parte eu estaria pronta para aceitar, mas como o confessor remediará? Se ele não quiser vir nesse meio tempo, como é possível que ele venha todos os dias? Liberta-me desta cruz que você quer que o confessor me liberte, e então tudo será combinado somente entre você e eu. Vá ao confessor e peça obediência, se ele desejar. Você dirá a ele tudo o que eu lhe disse e ficará como o que ele disser. Veja, não é apenas para o bem das criaturas que eu quero esses sofrimentos contínuos, mas também para o seu próprio bem. Neste estado de sofrimento, purificarei muito bem sua alma, de modo a dispor de você para um casamento místico comigo. E depois darei a última transformação para que nos tornemos duas velas que, acesas no fogo, uma se transforma na outra e forma uma delas. Então eu vou me transformar em você, e você permanecerá crucificada comigo. Ah, você não ficará feliz se eu pudesse lhe dizer: o noivo crucificado, mas também com a noiva crucificada? Luísa disse: então, quando pude conversar com o confessor, contei a ele tudo o que o Senhor havia me dito, com a palavra que o Senhor me disse, por um determinado tempo, sem me notificar o tempo exato em que eu tinha que para sofrer continuamente.
Ele foi levado por mim por cerca de 40 dias, mais ou menos, e agora já estou assim por 12 anos. Mas que Deus seja sempre abençoado, que seus julgamentos inescrutáveis sejam sempre adorados. Acredito que se o abençoado Senhor me fizesse entender claramente o tempo que eu tinha que ficar na cama, minha natureza teria ficado muito assustada e dificilmente eu teria sido sujeita. Aceitaria. Embora eu me lembre de que sempre me demiti, mas eu não sabia então a preciosidade da cruz na qual o Senhor me fez conhecer durante esses 12 anos, nem que o confessor se adaptaria para me pedir esta santa obediência. Assim eu disse ao confessor que por cerca de 40 dias o Senhor queria que eu me desse a obediência para sofrer continuamente, contando assim tudo a ele. Jesus começa no volume 1, se explicar. E não precisa nem se explicar, né? Na verdade, ele a comunicar, a revelar o que a gente já sabe. O que no fundo a gente já sabe, mas que a gente tenta negar. Hoje são exatamente 21 de maio de 2020. Estamos num tempo de pandemia, de um vírus, cujo está matando milhares de pessoas. Ontem foi informado que morreu no Brasil, em 24 horas, 1.174 pessoas. Já foram mais de 17 mil pessoas mortas só no Brasil. Mundialmente, já chega perto de mais de 100 mil pessoas. Essa pandemia não é pior do que a pandemia que aconteceu da gripe espanhola, onde foram milhares e milhares. Quis viver o que aconteceu justamente no período dentro em que Luísa viveu e recebeu essas mensagens de Jesus. Ela começou o diário por volta de 1890 e Jesus falando essas coisas, essas revelações sobre flagelos pesados que derramará sobre os homens e especialmente uma guerra feroz na qual massacrarei a carne humana, que foi a Primeira Guerra Mundial. E depois ainda teve a Segunda Guerra Mundial. Tudo o que ele avisou que ia acontecer nesse século 19, 20, aconteceu. Diversas manifestações muito fortes. E guerras. Derramou sobre os homens, derramou flagelos pesados e está derramando flagelos pesados. Pois há tantas iniquidades cometidas que as balanças da justiça divina estão vazando, já não estão prestes mais, estão vazando sobre a terra. Nossa Mãe Santíssima aparece chorando, chorando, desconsolada, porque ela ouve o que Deus e sua justiça faz sobre os seus filhos amados. Ela nos ama, ela representa todos nós no céu. E ela vem tentar nos avisar, nos pedir para que possamos buscar penitência. Estamos voltando a viver no período do Deus que castiga, do Deus do Antigo Testamento. Que está feroz.
Mas agora nós temos Jesus. Jesus que nos representou, que justificou, que pagou pelos nossos erros, que assumiu a responsabilidade sobre cada um de nós. A sua humanidade, Filho e Verbo encarnado. Mesmo após ter morrido por nós e dado os seus gestos de amor e ensinado todos nós a buscar essa graça de viver na misericórdia de Deus, dependentes desse amor, vem até Luísa e a várias outras vítimas escolhidas neste tempo para se explicar, para se revelar, para desabafar, dizendo que a humanidade não merece mais viver sem castigos. Por muito tempo, nos deixou em paz, mas nós o esquecemos. Nós o deixamos de lado. Nós paramos de acreditar. Ele nos deixou viver por muito tempo após sua paixão e morte e ressurreição, para podermos espalhar sua mensagem de que morreu por cada um de nós e nos justificou e nos religou ao céu, nos deu acesso ao céu aberto que estava fechado antes dele vir. Mas os homens não reconheceram, não compreenderam a graça de Deus, a misericórdia. Depois de diversas profecias dadas pelo ser humano, acreditaram que tudo era enganação. Muitos avisaram, Jesus voltaria, Jesus vai voltar. Quantas pessoas fizeram pouco caso, por causa que não viram sinais. Um Deus longânimo, dando tempo para a criatura, dando tempo para todos se conhecerem o seu mistério de salvação. Passou-se gerações e gerações e as pessoas começaram a pensar que Deus era uma piada. Que esse homem, Jesus, que morreu no ano de 2000, não era Deus coisíssima nenhuma. Somente um homem, um profeta, um justiceiro, um filósofo, que veio trazer um ensinamento de fraternidade, de igualdade. Pensaram que já tinha dado para nós o que era necessário e que nós somente tínhamos que acreditar que esse pecado original já tinha sido destruído e que todos nós morreríamos na paz. Não percebíamos o mal que estávamos fazendo ao esquecer o nosso Deus, ao enterrar os seus conhecimentos, os seus ensinamentos, ao produzir as nossas filosofias de vida, as nossas ideologias próprias de como manter a Terra sob controle. Diversos homens subiram no palanque, falando inúmeras mentiras. Fomos acreditando, fomos assumindo essa vida desigual, onde poucos
têm tudo e muitos não têm nada. Os pobres sendo totalmente oprimidos. E os ricos oprimindo os pobres, se enriquecendo em cima da pobreza, da miséria de muitos. A iniquidade fez com que a justiça de Deus enchesse suas balanças e vazou, acabou. Hoje, diante de uma nova pandemia, os representantes dessa religião cristã se viram as costas para essa verdade de que existe uma justiça divina. Buscam muitos a culpa vindo dessas pessoas que estão no poder, que querem assumir o mundo, que querem governar. Buscam respostas na terra e não vem a resposta que vem do céu. Jesus continuou dizendo a Luísa, chorando, que ele deu para nós corpos para que fôssemos santuários onde ele pudesse vir habitar em cada um de nós. Em vez disso, nós nos transformamos, ricos e pobres, cada um no seu mundo, em esgotos podres, que é tanto fedor que obriga ele a ficar longe de nós. Essa foi a recompensa que nós demos pelo amor e pelas dores que ele sofreu por cada um de nós. Ele fala: quem já foi tratado como eu? Ninguém. Mas quem é a causa? Quem é a causa desse tratamento injusto a um Deus que se importa tanto conosco? Que sua mensagem de amor está em cada vento que sopra, em cada onda que cai na praia, em cada fonte de água que continua a jorrar, em cada chuva que desce, lavando a terra. Em cada orvalho ó Senhor Deus, as almas realmente se esqueceram de ti. Os seus próprios filhos estão hoje lendo livros de ideologias. Os seus próprios filósofos cristãos, iluminados com sabedoria vinda de vós, a usam para manter se justificando, não assumindo sobre eles a verdadeira culpa e jogando a culpa num demônio. Acreditam que tudo é culpa da cobra, da serpente infernal.
Jesus com Luísa veio dizer que o demônio somente aproveita, somente é um bicho, é um verme que vive do resto de nós, que se alimenta da carne podre, putrificada do pecado. Que o homem recebeu de Deus o Espírito Santo que está na terra para nos, né, nos iluminar a mente, para sabermos reconhecer o bem e o mal, para nos convencer do pecado, do juízo. Mas nós ignoramos o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Nós não damos lugar a eles. Nós não o aproveitamos de suas luzes, de suas bênçãos, de suas graças. Preferimos a nossa razão limitada. Preferimos abrir mão das luzes do céu para vivermos no abaixamento de nossas inteligências sem Deus. E muitos, ao ler livros, acham que sabem tudo o que está acontecendo. Acham que estão por cima. Muitos católicos, muitas pessoas que se sentem puras. Que ao invés de estar do lado de Deus, invocando as pessoas, chamando as pessoas a fazer penitência, acham que Nossa Senhora já fez o bastante, não, desacreditaram dos seres humanos, desacreditaram do próprio Deus, achando que Deus não pode mandar luzes do céu, sinais para a conversão. Não trabalham para Deus, mas preferem escolher o caminho mais fácil, apontar um culpado, como se Deus fosse considerar que esse culpado, como se fosse assumir sobre esse culpado a culpa. O único que teve essa bondade e misericórdia de assumir o nosso lugar é quem está castigando, é quem está ofendido, é quem está machucado, é quem está avisando que acabou. Acabou o tempo de se arrumar justificativa para apresentar para ele. Jesus buscou em Luísa um refúgio. Ela sentiu essas dores dos pecados e percebeu a razão de Jesus em punir os seres humanos. E implorou para assumir sobre ela culpa em nosso lugar, para ser vítima como ele fez quando desceu do céu, diante da justiça de Deus, pedindo para que poupasse os flagelos que sua justiça mantém preparados. Somente uma pessoa viva que esteja vivendo em vida na terra pode se colocar como vítima diante de Deus e a justiça. Nossa Senhora, que já está no céu, não pode. Jesus, que já está ressuscitado, já
passou pela terra, não voltará mais para assumir sobre ele a culpa novamente. Você me pergunta, o sacrifício de Cristo tem vencimento? O que ele fez por nós venceu? Perdeu o valor? Por ele precisar destruir novamente, querer destruir a carne humana? Mesmo se tivesse vencimento, é inumerável o seu sacrifício. Uma gota de sangue já era suficiente para apagar a iniquidade do mundo inteiro. Mas tem uma condição. É condicionado ao arrependimento verdadeiro, ao reconhecimento. E isso não aconteceu. O sacrifício de Cristo não tem vencimento, não tem limite. Mas nós, os seres humanos, não ligamos para as condições necessárias para se participar dessa justificação. Todos nós, não é somente os pagãos. Somos todos nós. Não existe cada um por si e Deus por todos. Somos todos responsáveis. Cada um de nós. Por esses castigos que estão caindo sobre a terra. Todos nós pecamos e estamos destituídos da graça de Deus. Todos nós merecemos os castigos e devemos assumir nossa responsabilidade de sermos vítimas, de querermos unir-nos aos méritos de Cristo e poupar os homens dos flagelos. Podemos fazer muito. Mas não queremos. Preferimos culpar alguém. Preferimos acreditar que tem uma força sobrenatural na terra, que tem muito poder, e que alcança contra a vontade de Deus a todos. Não acreditamos que Deus pode parar qualquer coisa, qualquer força nesta terra, se nós nos arrependermos. Preferimos viver de especulações ao invés de nos arrepender. Ao invés de aparecer em nossos canais do YouTube vestidos de saco, envolvidos com silício, ajoelhados em milho, rezando de braços abertos em forma de cruz, preferimos aparecer a nossa cara bonita, com gel no cabelo, um batom, e falarmos muito, sem cessar, da nova ordem mundial do anticristo, ao invés de pedir arrependimento das pessoas, para que Deus, ao ver o nosso amor, o nosso reconhecimento de quanto somos nada,
culpados e pedir pela sua infinita misericórdia, que não cessa, o perdão de tantas dívidas que nós temos contra a justiça divina, perante a justiça divina. É muito mais fácil debatermos, perdermos muito tempo, horas e horas, debatendo, ao invés de buscar o perdão dos nossos erros. Jesus disse a Luísa: se vocês se oferecerem para sofrer em perdão, em recorrência dos seus pecados, não só por este momento, mas continuamente, todos os dias, durante um determinado período de tempo, pouparei os homens. Veja como eu farei. Colocarei vocês no meio da minha justiça, entre as iniquidades das criaturas. E quando minha justiça for preenchida com iniquidades, e não poder se conter, e for forçada a enviar raio de flagelos para punir as criaturas, encontrando-os no meio, em vez de atingi-los, vocês, né, em vez de atingir o mundo, toda a humanidade, é você que será atingido. Dessa maneira, poderei contentá-los em salvar os homens, caso contrário, não. Essa misericórdia se mantém, mesmo já tendo vazado, mas se mantém. O Senhor convida hoje você para ser uma vítima, para se oferecer diante dessa pandemia, para fazer penitência, para viver martirizando sua vontade, para poder viver a vontade divina e ser uma morada para Jesus viver em você hoje, uma morada digna, para que ele possa descansar e não necessitar de continuar despejando sua amargura dos iniquidades cometidas pelos homens na terra. Convidamos você a mergulhar em todos esses estudos que nós iremos colocar nesse canal, nessa playlist, sobre os flagelos que Jesus tem preparado para todos nós. Vamos deixar você ciente do quanto Jesus está ofendido e o quanto Jesus espera de nós, a partir de hoje, a partir de agora, quanto antes possível, uma vida de reparação. Jesus, nós confiamos em vós e acreditamos que tudo o que fizermos para reparar o seu sacratíssimo coração, o Imaculado Coração de Maria, não será em vão. E no fim, iremos nos encontrar para contabilizar os frutos de nossa bondade e nossa misericórdia para com os homens, unida à sua infinita misericórdia. Podemos, hoje, não viver por nós mesmos, mas viver por todos, sendo vítimas, se oferecendo para ser novas criaturas inundadas de misericórdia e amor, proveniente desse Deus que nos dá a vida. Nós te agradecemos porque ainda fazes sinais constantemente de amor por nós, em cada sol que acorda a cada manhã. Obrigado. Nós te adoramos, nós te glorificamos, nós te damos graças, nós te louvamos por todo o seu amor por nós. Eu reconheço todo o seu sacrifício e amor, e o Senhor merece toda a honra, toda a reparação, toda a glória. E nós desejamos e queremos isso para ti, para te dar, Senhor. Obrigado.
Pai Santo Libertador, vida de nossa vida. Estivemos reunidos, continuaremos sempre nesse amor e nessa misericórdia infinita do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém, Jesus. Eu confio em vós. Fiat, fiat, fiat.